Bueno, sequía en Talento de San Paulo que aterroriza en Ciudad del Este con grandes proyectos. De hecho, que tuvo un problema luego él por eso, ¿verdad? Estaba sacando fotos. O sea, y sí, con todo este tema que hay, oh, lo del PCC, le vieron a él todo tatuado. El pizarrón de una escuela pública era un poroto al lado de él, bueno, y se quedaron un poco asustados. Hoy recibimos la visita de Sequinha, un rapero influencer brasileño de 24 años, oriundo de San Paulo. Durante su estadía en Ciudad del Este, nos compartió detalles sobre su trayectoria profesional en el mundo del rap y nos adelantó algunos de sus nuevos proyectos en colaboración con la productora Studio Group. Sequinha está disfrutando de su tiempo en la ciudad mientras sigue expandiendo su carrera. Vamos al material. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Proteja minha geração, que o governo roubou educação, cultura, lazer. E nos Nos encontramos hoy en presencia de un artista brasileño, Sequinha. Sequinha, muito bem-vindo ao Paraguai, né? Obrigado, é um prazer, né? Prazer te ter aqui nos estúdios da TV Somos del Este. Então, Sequinha, para colocar, né, o mundo, o pessoal aqui do Paraguai, né? Você é um rapper brasileiro. Rapper brasileiro. Desde 2000 comecei a cantar com 2 anos de idade. Eu fiz minha primeira participação em um CD, um DVD, que meu pai é músico. E daí em diante eu dei continuidade com ele e estamos aí até hoje. Hoje eu faço meu trabalho sozinho, minha carreira solo. Estamos firme e forte, graças a Deus, conhecido no Brasil e mundo afora. Que bom. Sequinha, me fala, você tem quantos anos atualmente? 24 anos. 24. Nascido 8 de 11 de 1999. Você mora atualmente em? Atualmente eu moro em São Paulo, na região do Campo Limpo. Nascido e criado, eu fui ali, que é próximo ao Capão Redondo, um lugar bastante conhecido também. Tá. E, Sequinha, o que você está achando até agora, sua visita aqui em Cidade então, do Leste? É a primeira vez que eu venho, né? Nunca tinha vindo, participado, nunca. Um amigo meu me chamou, falou que ia fazer umas compras, a gente veio a turismo, a passeio, tô gostando bastante, um lugar legal, sem muito pesadelo do que a gente pensava, né, do que falavam. É. Mas normal, pra mim tranquilo, a gente vai ficar mais uns dias aí, vamos curtir, vamos trabalhar, vamos fazer música na cidade, fazer o que tiver que fazer. E vocês acompanham lá no Instagram, né? Sim. Sequinha, me fala, vocês têm... Me fala um pouco dos seus projetos, né? Você começou bem novinho, né? Como você falou. Sim, comecei com uma participação num DVD do meu pai. Essa participação acabou marcando ali. Pegou e aí fui, fiz a minha primeira música com 5 anos, que foi A Face Oculta. E daí em diante eu não parei mais. Fui trabalhando, trabalhando e tô até hoje com 24 anos, firme e forte na minha carreira. Que bom. E que projetos mais adiante a gente pode ter? Ah, tem bastante projeto adiante, tem bastante música, bastante clipe. A gente vai gravar até umas partes aqui, gravamos umas partes ontem lá na porta da penitenciária e tal. Tem bastante coisa. Ah, então, Cidade do Leste vai aparecer, então. Vai aparecer. Tem bastante coisa aqui, bastante conteúdo que a gente tirou daqui, que a gente vai usar no nosso trabalho também. E nós vamos deixar vocês por dentro, mantendo sempre o contato, né? O pessoal do Paraguai conhecer o nosso trabalho aí. Claro. Hablar un poquito que Sequinha va a hacer una colaboración con Studio Group, ¿verdad? Que es propio de TV Somos del Este. Entonces estaríamos prontamente trabajando con él en algunos proyectos. Entonces, Sequinha, para falar un poco también sobre aquella rapaziada, porque hay muchos rappers aquí en Paraguay, ¿no? Que faz rap em Guarani, né? Muito aqui na zona. Daí, o que você falaria pra eles? Tipo, pra incentivar eles a continuar, a ficar lá de trás do sonho deles? Eu fui um cara que tive o privilégio, né, mano? Quando eu comecei, eu já me destaquei, eu já ganhei a fama e tô até hoje. Mas o segredo de tudo na vida é nunca desistir do seu sonho. Se você tem um sonho, você acha que você vai realizar e você tem fé, só você pode fazer o seu sonho se realizar. Então você tem que correr atrás, é só isso. Não adianta achar que você vai ficar dormindo, que você vai acordar, não correr atrás do seu sonho, que você vai ser um músico. Tudo tem um preço e o músico também paga o preço para ser o que ele é. Cara, hoje em dia é só você não desistir, persistir. Se você quer, foca e vai no que você quer, que uma hora dá certo. Nenhum trabalho é em vão. Claro, hoje em dia você já vê os frutos, né? Com certeza, com certeza, bastante. Bastante. Legal. Então, Zequinha, já te ensinaram uma palavra, né, em Guarani? Eu não lembro. Qual que era?
Tá, a gente vai... Eu vou te ensinar agora. Então, é Rohairu, Paraguai. Rohairu, Paraguai. Tá? Então, a gente te espera sempre aqui, né? Você é sempre bem-vindo nos estúdios. E é isso, que siga o seu caminho. Amém, Deus abençoe. Deixa um abraço pra todos. Sem exceção, vocês vão conhecer muito do nosso trabalho no Paraguai. Certo, mano? Tanto as nossas músicas, a gente é digital influencer. Vou deixar o meu Instagram aqui, ó, pra vocês, quem quiser seguir, acompanhar a gente. E como que é a palavra pra mim finalizar? Rohairu, Paraguai. Rohairu, Paraguai. Um abraço da parte do Zequinha, daquele jeito, a Zona Sul tá presente. Não sou o Google pra ficar me mapeando. Eu já te disse, sou maior, passei dos 20 anos. Você mistura eu na rua com o coração. Cê sabe que meu sentimento, ele é de ladrão. É um no peixe.